galera, tô com as paletes da área com mais vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje, cara, veio trazer para vocês aí, tá? Punkzeira maroto pra, mano, pra fortalecer demais, beleza? Aproveite ao máximo pra você poder tá evoluindo aí o assentamento, entre outras coisas aí, beleza, galera? Pegando as caixas ali, cara, é geral, esse bug aqui, ele vai te fortalecer não só no assentamento, mas na sua conta, na sua base principal e tudo mais, beleza? Galera, é o seguinte, mano, você vai conseguir pegar a caixa, tá? Aquela última caixa lá que vem a mochila tática, não tem? A caixa que vem mochila tática, vem modificação do drone e tudo mais, aquela caixa difícil, beleza? É sem montar a empilhadeira, galera. Isso mesmo, tá? Então, com uma caixa só, praticamente, que você pegar aí, você já vai conseguir esses rotores, né? Se você quiser montar a empilhadeira depois, pra não precisar ficar fazendo mais esse bug, né, galera? Você vai conseguir montar aí facilmente, certo? Cara, sensacional. Deixa nos comentários, tá? Depois aí, se fortaleceu pra você. E é o seguinte, este é um bug secreto, galera. Isso mesmo, um bugzera secreto, tá? Eu gravei, acabei de gravar um vídeo aqui ensinando como é que faz. É bem simples, tá, galera? Porém, você precisa ter a central já liberada. E pra isso, você precisa do drone, tá, galera? Beleza? É uma estratégia bem simples aí, tá? Pra você poder tá fazendo. Eu gravei esse vídeo ensinando, tá? Ele tá completamente gratuito aí pra todo mundo assistir. Só que ele tá como não listado. Somente quem tem acesso ao link. Eu disponibilizei esse link aí, tá, galera? Em todos os grupos aí que tem do canal, tá? Aí na descrição tem o grupo do Last Day pré-acesso, tá? Só você clicar no pré-acesso, aí você vai ser direcionado para um dos grupos aí que tem vaga, tá? Beleza? Ou você pode estar entrando no grupo do Facebook também, vai estar na descrição aí junto, tá? Grupo do Facebook, tá lá conteúdo fixado, beleza? Conteúdo destaque fixado, bem simples. Página do Facebook agora também está extremamente fácil de você localizar, mas tá em conteúdo fixado também, beleza? Em destaque, tá, galera? No grupo do Discord também, muito fácil, vai estar lá na guia de avisos. Todos o link dos bugs secretos vão estar lá, inclusive esse, tá? E do Telegram também a mesma coisa, tá? Vai estar fixado e vai estar lá disponível para você poder estar assistindo a lista completa, inclusive esse vídeo aqui também, beleza, galera? Então essa é uma forma aí da gente poder estar mantendo o mais tempo possível aí o bug, né? O bug do cachorro do Rottweiler aí, mesmo fazendo esse procedimento, ainda tem gente que ainda pega os links e divulgam lá pra Kefir, né? Reporta os bugs aí. Esse daqui mesmo tá rolando já faz um tempo, tá, galera? Não sei quando que eu vou publicar esse vídeo aí. Então, se você já tá nos grupos aí, sucesso, tá? Você já tá sabendo, já faz semanas como é que faz esse bug aí, né, galera? Então, infelizmente, é dessa maneira, assim, a gente descobre, vai compartilhando com a galera aí, a galera vai aproveitando e depois de um tempo aí eu gravo um vídeo informando como é que funciona, porque senão eles corrigem rápido, né, galera? Beleza? Então, considere deixar o likezão aí pra fortalecer. Obrigado se você assistiu até aqui, que geralmente esses vídeos são bem curtos e a galera não fica até o final. Você é demais! Obrigadão aí, mano! Tamo junto, um grande abraço e fui!